Bom dia, irmão. Bom dia. Todo mundo está com a pochila? Amém. Vou tentar seguir a pochila hoje para facilitar. Independente disso, aqueles que puderem estar com a Bíblia aberta também sabe que ser útil. É. Bom, hoje é o final, né? Essas próximas 3 horas, aproximadamente, estaremos aqui juntos. E possamos estar com o coração aberto, espírito desarmado, que a nossa mente possa estar cativa a Cristo, e que a mensagem, a minha mensagem dele, possa frutificar em nossos corações. É, o tema que eu vou tratar com os irmãos hoje é o capítulo 25 de Levítico, que fala o sábado. O sábado não está necessariamente no capítulo 25, mas também vai fazer parte do que nós estaremos estudando hoje. O sábado, o ano sabático e o ano do jubileu. Eu confesso que ontem, quando eu estava fazendo a leitura do, mais uma leitura, né, do capítulo 25, eu senti uma presença muito forte do Espírito Santo e eu consiga ser usado para que possa transmitir aos irmãos tudo aquilo que Deus colocou no meu coração. Antes de iniciar, eu queria só fazer uma observação, duas, na verdade. Uma primeira é que na minha aula anterior, quando eu falei dos levitas, eu acho que eu não fui perfeitamente compreendido. E alguns irmãos entenderam que eu falei que a totalidade das pessoas que exerciam o ministério de louvor eram pessoas vaidosas. Então, fazendo uma retificação, não é a totalidade. Há uma grande variedade no meio daqueles, principalmente os que são do ministério de louvor, mas não é a totalidade. Há um grande número que você vai descer, porque quem está ali no ministério de louvor, você canta, você emociona os irmãos, você tem o retorno, e às vezes aquilo vai enchendo o seu coração de vaidade. Então, foi nesse sentido, fazendo só essa observação. E uma segunda observação que eu queria fazer também na última aula foi quando eu disse que o sistema que Cristo inaugura da nova aliança era superior ao Levítico. No sistema de Levítico, é você trazia um animal para sacrifício, e aquele animal era sacrificado, seu pecado era perdoado, mas depois você voltava a pecar e voltava a ter que trazer outro animal para ser sacrificado. E em Jesus, com o sacrifício perfeito, você não tem que ficar todas as vezes levando um animal para ser sacrificado, porque Cristo foi o sacrifício perfeito. E aí eu me esclareci que isso, irmãos, não é autorização para que nós venhamos a pecar, porque já estamos perdoados, não. É, aquele que se santificou, que se continua santificando, e cada vez mais, Cristo nos perdoou. Mas daqui para frente somos novas criaturas. As pessoas até falam, Cristo andava com pecadores, andava. Mas ele sempre falava, vai e não peques mais. Então, assim, só para esclarecer, eu sei que os irmãos entenderam, os irmãos e as irmãs são muito bons de Bíblia, para deixar bem claro, não temos autorização para pecar, não. Nós vamos estar sempre crucificando Jesus. Dito isso, capítulo 25. Vamos acompanhar aí na apostila. Introdução, coloquei aqui. O propósito principal das leis contidas no capítulo 25 de Levítico era de impedir a ruína completa dos devedores. Todo jogo. Na época bíblica, um homem que fizesse uma dívida e que não pudesse pagar poderia ser forçado a vender a sua terra ou até mesmo a sua liberdade pessoal, tornando-se escravo. O que acontece? Voltando no tempo, indo à época em que Levítico foi escrito, e isso data de mais ou menos 1445 a.C., quer dizer, mais ou menos 3.500 anos atrás, a prosperidade era uma coisa muito frágil, porque hoje a pessoa podia ter terras e uma colheita
e ser próspero, mas amanhã aconteceu alguma coisa, uma praga de gafanhoto, uma seca prolongada, poderia acontecer alguma coisa que a prosperidade era destruída. Então, assim, a gente não tinha uma segurança muito grande nessa época. Mas ainda não tendo. Havia uma dependência muito grande da terra. Qualquer oscilação, uma pessoa que era próspera, considerada rica, bem de família, podia haver a miséria. Então, dentro desse contexto também, esse capítulo 25 de Levítico foi escrito. Deus tinha um propósito muito específico. Eu coloquei, para entender melhor, melhor as ideias que serão desenvolvidas a seguir, é interessante vermos antes a noção de semana, assim como Deus nos apresenta. Deus, em sua infinita sabedoria, trabalha com categorias que nos são familiares, para que possamos entender a vontade e o propósito dele. O que acontece? A revelação de Deus, como nós estamos falando desde o início desse mini curso, ela é progressiva. Deus ele vai revelando-se aos poucos, ele vai revelando a vontade dele aos poucos. Até porque ele é Deus, em sua infinita sabedoria, nós não teríamos como alcançar a grandiosidade de Deus se ele se revelasse tal como ele é, ou se ele revelasse a vontade dele de uma maneira assim abrupta. Então a coisa tem que ser gradativa para que nós possamos entender. E Deus ele é muito didático. Dentro da didática que Deus adota, uma das formas é essa de escolher categorias, escolher elementos que nos são familiares para que nós possamos entender qual é o propósito dele. E uma dessas categorias que é tratada aqui, que Deus adotou, é a da semana, a ideia de semana. Então, antes de a gente entrar nos institutos do sábado, do ano sabático e do jubileu, eu queria rapidamente que nós tratássemos da semana. De uma forma bem simples, como está aqui na apostila. Temos, então, a noção de semana em 7 dias. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e o sábado. Até aqui todo mundo junto? Beleza. Êxodo capítulo 20, no versículo 11, diz, porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo o que neles há. E ao 7º dia descansou. Por isso, o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Aqui, Deus está estabelecendo uma regra, que é a regra do 6 para 1. 6 dias de trabalho para 1 dia de descanso. Isso na criação, Deus usa essa categoria de semana. E aí, se valendo dessa categoria, e aí virando a página, eu tenho uma tabela aí, Deus primeiro introduziu a noção de semana, como está aí na tabela. O domingo, a segunda, terça, quarta, quinta, sexta e o sábado, que é o 7º dia. Aí Deus institui a categoria da semana de dias. Tudo bem. Temos a categoria da semana de dias. Partindo dessa base, semana de dias, eu coloquei, primeiro parágrafo lá na página 2. Da noção de semana de dias, temos a noção de semana de anos. A cada 7 anos... um seria o ano sabático, ou seja, 6 anos de trabalho da terra e 1 ano de descanso. E aí Deus pega essa categoria e não mais com dias, agora com anos. Eu coloquei lá na tabela, a segunda linha. Primeiro ano, segundo ano, terceiro, quarto, quinto, sexto, 7º ano seria o ano sabático. E aqui Deus começa a trabalhar com a semana de anos, não mais de dias. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Semana de dias é agora, primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, quarto, quinto, sexto, 7º, ano sabático, a semana de anos. E aí, se valendo dessa noção, tá lá, temos também a noção de semana de anos sabáticos, sendo cada dia dessa semana como 7 anos. Assim teremos 7 dias, 7 anos, que daria 49 anos. E a terceira linha, Deus pega, ao invés de pegar um dia, ele pega 1 ano sabático, ou seja, um conjunto de 7 anos, e coloca no primeiro dia. Ano sabático, como vimos, é aquele período de 7 anos. Segundo dia, ao invés de colocar outro dia, ele coloca, como está aqui na apostila, outro ano sabático. E preenche a semana de 7 dias com 7 anos sabáticos. Cada ano sabático tem 7 anos, e cada dia, a semana tem 7 dias. Então, são 7 anos... vezes 7 dias, 49 anos. Por que eu estou falando isso? Porque isso a gente vai precisar para entender quando formos ver
questão do ano sabático, questão do ano jubileu. Então, já estou antecipando para ficar mais fácil o entendimento. Então, o que nós precisamos entender, semana de dias, sétimo dia, o sábado. Semana de anos, sétimo ano, o ano sabático. Semana de anos sabáticos, o sétimo seria, que seria o sétimo dia, é o ano do jubileu. Tudo bem até aqui? Agora sim, nós podemos entrar propriamente no tema. O sábado do Senhor, como eu coloquei lá. O sábado era uma das festas solenes do Senhor. Era observado no sétimo dia da semana. Nesse dia, o povo de Israel descansava e relembrava o trabalho da criação de Deus. O sábado ele foi abordado na semana passada, né, pelo Gabriel, que falou das festas. Mas, mais do que uma festa, o sábado era um mandamento. O sábado era o quarto mandamento, que ela dizia. Lembra-te do dia do sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra. Mas o sétimo dia é sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem o teu filho, nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das tuas portas para dentro. A ideia aqui é que no sábado, a guarda do sábado, ela tinha dois propósitos. A primeira era que fosse louvada a criação, porque Deus trabalhou 6 dias na construção e no sétimo ele descansou. Então, esse princípio, ele é replicado e aplicado para os homens, para nós. 6 dias trabalharás e o sétimo descansarás. Só que não era um descanso qualquer. Era um descanso para que o ano fosse consagrado ao Senhor. Era um dia em que o nome do Senhor seria consagrado, o nome do Senhor seria exaltado. Era um dia que as pessoas parariam com aquele tumulto, com aquela confusão, com aquela correria, e se voltaria, o povo aqui, ele se voltaria para Deus, que criou todas as coisas, inclusive a nós. E o outro propósito era que tivessem em mente que o Senhor que libertou o povo do Egito. Então, o sábado aqui, ele tinha um propósito específico, trazer a memória, fazer o povo se lembrar de que Deus é o Senhor. Tudo vem dele, tudo é por ele, tudo é para ele. E esse princípio, isso já era compartilhado pelo povo, ele já tinha essa noção, porque quando nós vimos a retirada do povo do Egito, vem o maná, não sei se vocês lembram. Deus dá um maná para o povo, e como é que ele dava essa porção de maná? Diário, no sexto dia você tinha uma porção dobrada, porque no sétimo não tinha maná, então você ganhava uma porção dobrada. Isso era para o povo aprender a ter dependência e confiança. Você depende da soberania de Deus, e Deus provê o sustento do seu povo, e você confia em Deus, você confia que naquele dia você vai ter uma porção dobrada e no sétimo dia você não vai ter necessidade. É um princípio que Deus está instituindo, dependência e confiança. E aí, por que isso também? Porque nós temos que ter em mente o seguinte: quem é esse povo que Deus está tratando? Esse povo, todos nós sabemos, é descendência de Abraão. Vem de Abraão, que foi aquele com quem Deus fez uma aliança, em que nele todas as famílias seriam abençoadas, e que em Abraão haveria uma descendência tão grande que não se poderia contar. Abraão, Isaque, Jacó, as 12 tribos, o povo se espalha. Só que esse povo, como nós sabemos, ele vai para o Egito, e no Egito ele é escravizado e fica 400 anos lá. Esse povo, ele fica 400 anos no Egito só conhecendo idolatria. Esse povo tem contato com a cultura egípcia. O que que esse povo sabe? A adoração dos deuses de vários e vários e vários, que egípcio tinha era Deus, né? Era Deus para tudo. Dor de cabeça, tem o Deus dor de cabeça. Rio, tem um Deus para o rio. Lua, tem um Deus para a lua. Tinha Deus para tudo no Egito. E é isso que o povo está aprendendo. Esse panteão repleto de deuses, esses rituais pagãos, o povo tem, depois de 400 anos, isso fica enraizado, porque foram várias gerações nascendo e morrendo, tendo contato com isso. E quando Deus tira esse povo do Egito e começa a encaminhar esse povo na Terra Prometida, Deus tem que tratar com esse povo, tem que tirar
do coração desse povo toda essa idolatria. Deus tira o povo do Egito. Agora, Deus precisa tirar o Egito de dentro do povo. Isso é muito comum, né? Acontece com muitos cristãos, que nós nos convertemos, nós saímos do mundo, mas o mundo continua dentro da gente ainda um tempo, né? Porque, às vezes, o processo é lento. Então, a gente está na igreja, está congregando, está em comunhão, mas aqueles hábitos mundanos ainda são tão enraizados que a gente faz de forma automática, né? A gente não tem nem o discernimento de que está agindo segundo a regra do mundo e não segundo as regras de Deus. Isso é um processo. E Deus, na sua infinita sabedoria, queria tratar, arrancar isso. No Egito, esse povo trabalhava todo dia, esse povo era escravo. Esse povo não tinha férias, descanso final de semana, feriado, não. O povo trabalhava todos os dias. E aí Deus quebra esse ritmo. Peraí. Trabalha 6, num você para e consagra para mim. Então Deus está tratando com esse povo, está ensinando esse povo. Por isso, era tão rígido o princípio do sábado, até então. Só que hoje, na nova aliança em Cristo, não faz mais sentido. Então você está dizendo, irmão, que o sábado deixou de ser mandamento? Não. Só que o sábado, mais do que um dia da semana a ser consagrado a Deus, o sábado é um princípio. Não é necessariamente o dia do sábado. Hoje é sábado. Tudo bem, tem gente que guarda o sábado, beleza. Mas o princípio, o que Deus quer, o que Deus espera, é que a regra, trabalharás 6 dias e um dia você vai consagrar para o Senhor, seja aplicada. E o que que acontece? Por que que nós não guardamos o sábado? Porque em Cristo, todas essas coisas, todas essas leis, tudo isso que a gente está vendo em Levítico, isso é como sombra que aponta para algo que viria, e o que viria em relação a Levítico, quando ele foi escrito, já veio, que é Cristo. Cristo veio para cumprir a lei, significa que a lei se cumprindo em Cristo, essas coisas que eram sombra, que apontavam para Cristo, elas perdem o sentido na sua literalidade. Os princípios de Deus, eles continuam válidos, porque Deus é eterno. Mas a literalidade da lei, ela não faz mais sentido, muitas coisas. Então, o sábado não ser guardado como um dia específico, de sábado, literal, mas como um dia consagrado. E nós guardamos o domingo porque teve um evento que mudou a história da humanidade, que foi a ressurreição de Jesus Cristo, no primeiro dia da semana. Na sexta-feira, como nós sabemos, Cristo é morto, crucificado. No sábado, as pessoas não podem tratar do corpo de Jesus, porque é sábado, eles estão ali aguardando, e nas primeiras horas do domingo as mulheres vão ao sepulcro, mas o sepulcro está vazio, porque Jesus ressuscitou. No primeiro dia da semana, o nosso Senhor ressuscitou. E isso pode parecer uma coisa, a ressurreição é a mudança da história, porque a ressurreição é o que nos traz a esperança de vida eterna. Mudou o mundo a ressurreição. E tanto isso é verdade e foi observado porque a igreja que se inicia na época dos apóstolos, a primeira igreja, a igreja lá de Atos, a igreja primitiva, eles se reuniam no domingo, no primeiro dia. Está lá em Atos capítulo 20, versículo 7. Não precisa fazer a leitura não para a gente ganhar tempo. Mas em Atos nós vamos ver que a igreja apostólica era no domingo que eles se reuniam, no primeiro dia da semana. Por quê? Porque foi ali o dia da ressurreição. Então, os nossos pais apostólicos, aqueles que iniciaram a igreja tal qual nós a conhecemos, eles se reuniam no domingo. Eles não deixaram de observar o sábado enquanto princípio, mas o domingo passou a ser o dia do Senhor. Então, não faz mais sentido hoje nós guardarmos o sábado. Tanto é assim que Paulo, ele vai combater as pessoas que estão querendo trazer para a igreja, que Paulo fundou várias igrejas, e aí as pessoas estão querendo trazer para dentro da igreja práticas judaizantes, e Paulo vai combater isso, falando que, poxa, essas coisas são superadas, Cristo já veio, não faz sentido nós ficarmos guardando dias, festas, cerimônias, que não tem mais sentido, nós estamos em Cristo, essas coisas estão superadas. Então, era essa a ideia que se afigura que eu queria trazer. O sábado
Deus tratando com o seu povo, especificamente, foi um dia literal. Mas que hoje, na nova aliança em Cristo, não faz mais sentido que nós venhamos aguardar o sábado, porque é o dia do Senhor, domingo. Eu sei que existem correntes teológicas que brigam até por causa do sábado, né? Tem gente que fala, não, aguarda do sábado, aguarda do sábado, esquecem todos os outros mandamentos, só falam do sábado e ficam, você não guarda o sábado, tem que guardar o sábado, um legalismo. E são pessoas que, às vezes, eles esquecem todo o resto da Bíblia, só pensam no sábado, mas o sábado não salva, o que salva é Cristo. O sábado por si, até há pessoas desse meio que têm reconhecido, falam, é verdade, quem salva é Cristo. Até porque se o sábado salvasse, era como se nós pegássemos o sacrifício que Cristo fez na cruz e jogássemos tudo fora. Mas não, Cristo no seu sacrifício perfeito foi suficiente para que nós sejamos salvos. A guarda do dia do Senhor, que é no domingo, é um reflexo da salvação que existe em nós. E aí, Deus evolui, não que Deus evolui enquanto Deus, porque Ele é Deus e Ele é perfeito, mas Ele evolui o conceito que Ele trabalha, e diz que quando entrarmos na terra, assim como nós, pessoas, como aquele povo lá de Israel, guardaria um dia de descanso, esse princípio ia ser aplicado também para a terra, e não mais guardando um dia, mas guardando um ano. 6 anos seria a terra cultivada, e no 7º seria o dia do descanso, é o ano sabático. Como eu coloquei aqui na... Enquanto o sábado era o descanso semanal do homem, o ano sabático era o descanso anual da terra. A terra devia ser deixada sem plantio no 7º ano. Isso permitiria que ela descansasse. E no último parágrafo lá, a ideia do ano sabático fornecia um verdadeiro teste de confiança de Israel nas promessas de Deus. Eles deveriam confiar que Deus providenciaria o suficiente para que eles passassem dessa fase. Então, o que aconteceria? A terra seria trabalhada durante 6 anos. 6 anos você vai plantar, vai colher, fazer a cega tranquilo. No 6º ano, viria uma porção que seria suficiente para cobrir aquele ano que a terra ia ficar parada. E no 7º ano, você não plantava nem colheria. O 7º ano a terra ficaria parada, era o descanso da terra. É Deus pegando o conceito de descanso da semana e trazendo isso para o descanso da terra. E aí isso reafirma muito mais o princípio do sábado. Por quê? Olha como é que a ideia do sábado não pode estar ligada só a um dia. Porque aqui o sábado é um ano inteiro, é um ano sabático. Então se a ideia de sábado ficasse presa, a ideia só de um dia específico não ia fazer sentido. Um ano sabático, quer dizer, sábado o ano inteiro? É sábado o ano inteiro, porque aquele ano inteiro era para ser consagrado. A terra descansa, mas o Senhor proveria. Então, a colheita do 6º ano, ela ia ser abundante, suficiente, para que no 7º ano, apesar de não plantar e apesar de não colher, o povo tivesse com o que se alimentar. Reforça a confiança, porque Deus proveu para o seu povo e não faltou. E reforça o compromisso de que somos totalmente dependentes de Deus. É Deus mostrando para as pessoas, olha só, não adianta você querer se fiar na força do seu braço, porque tudo vem de mim. A força é minha, o poder é meu, tudo está comigo. A vocês basta o quê? Obedecer e confiar. Daqui a pouco o pastor vai estar falando sobre as bênçãos e maldições. Então, o princípio era esse. O povo confiaria em Deus e nós hoje confiamos em Deus e o Senhor proverá aquilo que for da nossa necessidade, sem deixar faltar. Então, o ano sabático era isso, era esse descanso da terra. Só que, a partir do descanso que Deus propõe para o seu povo, um descanso de um dia, um sábado, a partir do descanso que Deus propõe para a terra, um ano sabático, o conceito evolui mais ainda. E aí, nós passamos a ter o ano do jubileu. O ano do jubileu seria um tempo de restauração.
Está lá na apostila, ano do jubileu. A cada 7 semanas de anos, ou seja, a cada 49 anos, seria completado o período do jubileu. O que que acontece? Como eu falei no início, havia uma instabilidade muito grande, porque a linha entre a prosperidade e a ruína, ela era muito tênue. Então, como eu falei, podia ser que a pessoa tivesse terras, um plantio, prosperidade, uma praga de gafanhoto vem, consome aquilo tudo, e você se vê falido, você se vê sem recursos. E aí, o que que acontecia? Você era obrigado a vender a sua terra. Você era obrigado a, para prover o sustento da sua família, a se vender como escravo. Então, num dado período, o homem era próspero, tinha recursos, e no período seguinte ele podia ser escravo. Se isso ficasse de uma maneira desorganizada, nas mãos do homem ia ser um caos total. Porque gente para fazer bagunça é ser humano. Colocou o ser humano no negócio, vai dar ruim. Não tem como. Deus, na sua infinita sabedoria, o que que ele faz? Opa, eu já sei que eu não posso deixar ao livre-arbítrio dessas pessoas, então eu previamente estabeleço regras. Regras para que um irmão não explore outro irmão. Regras para que um não se valha da necessidade do outro. E aí, no 10º dia do 7º mês, que seria o dia da expiação, que nós vimos na aula anterior do pastor Robson, seria anunciado a todo Israel o ano do jubileu pelo toque da trombeta. O que que acontecia? Você contaria uma semana de anos sabáticos, da forma como nós vimos, 49 anos. A cada 49 anos, ia coincidir num sábado, num ano sabático, quer dizer, os primeiros 7 anos, o 7º, sabático. Mais 7, 14 anos, o 14º, sabático. 21, sabático. 28, sabático. 35, sabático. 42, 49º ano, é um ano sabático. Aquele ano seria observado por ser um ano sabático, então a terra não seria cultivada. Seria anunciado o ano do jubileu e no 50º ano, o que que aconteceria? A terra também não seria cultivada. Seria um ano de libertação, um ano de reconciliação, um ano de liberdade. E o que que acontecia? Naquele 6º ano anterior, no 48º ano, Deus mandaria uma colheita que seria suficiente para aquele ano, para o 49º, que era o ano sabático, a terra não podia ser mexida, e para o 50º ano também, que seria o ano do jubileu, que também ninguém mexeria na terra. O pessoal só ia voltar a mexer na terra no 51º ano. Então, até lá, Deus enviaria recursos para que o povo sobrevivesse. Quer dizer, aqui é o limite máximo da confiança de que o Senhor vai prover as nossas necessidades. Porque, se a gente for parar para pensar, é muito tempo sem que o homem estivesse produzindo e Deus estava sustentando o seu povo. E o ano do jubileu ia além. Porque Deus, ele... O ano do jubileu, Ezequiel, ele chama isso de ano da libertação. Está lá em Ezequiel, capítulo 16, versículo 17. Isaías vai chamar esse ano de ano aceitável do Senhor. Está lá em Isaías, capítulo 61, versículos 1 e 2. Como eu coloquei aqui no terceiro parágrafo lá da apostila, na página 3. Assim, feito o anúncio, o 50º ano seria santificado ao Senhor. Ou seja, um a cada 50 anos seria dedicado como ano do jubileu. Nele, os escravos eram libertados e a propriedade era revertida à família de seus donos originais. O princípio básico é tudo ao Senhor. Então, o que que acontecia no ano do jubileu, o ano da libertação? Aquelas pessoas que tiveram problemas financeiros e tiveram que vender suas terras, a terra voltaria para os seus donos originais. Aquela pessoa que teve que se vender como escravo para outra pessoa, ele seria liberto. E por que isso? Imagina, Deus, quando leva o povo
para a Terra Prometida, Deus faz a divisão da terra. Cada tribo teria sua porção de terra. Agora, imagina uma tribo estar melhor financeiramente do que a outra. Vamos dizer, por alguma questão, a tribo de Judá está mais rica do que a de Manassés. Sei lá. E aí o pessoal começa a comprar terra da outra tribo. Ou compra terra, o outro compra terra. Ia chegar um ponto que aquela tribo ia ser extinta. Não ia mais existir a terra referente àquela tribo. Por quê? Porque uma outra veio e comprou. Ia chegar um ponto que não ia sobrar mais ninguém. Então, Deus coloca essas regras para evitar que esse tipo de coisa acontecesse. Tudo bem, você vai vender, mas quando chegasse no 50º ano, o ano do jubileu, as terras voltariam para os seus donos originais. E aí você pode estar pensando, ah, mas aí vai ser injusto, né? O camarada pagou pela terra e agora ele vai devolver a terra? Bom, Deus pensou nisso também e deu uma solução. Porque, na verdade, o que se vendia não era a terra, porque a terra ela é de Deus, tudo pertence a Deus. O que se vendia era a utilização da terra. Então, quando você ia vender a terra, ela era calculada em termos de distância do ano do jubileu, quantas colheitas aquela terra poderia fornecer. Então, eu tô em dificuldade, preciso vender a minha terra, chego para o pastor Robson e vou vender a terra. E o pastor vai olhar, bom, faltam 40 anos para o ano do jubileu, então eu posso tirar um número grande de colheitas, a terra tem um valor. Agora, eu vou vender essa terra perto, faltando 5 anos para o ano do jubileu, quem comprar vai ter poucas colheitas, porque no ano do jubileu ela volta, então o valor da terra vai cair. Então o valor era de acordo com a distância do ano do jubileu. O ano do jubileu era um parâmetro, até de humanidade, para que um irmão não enrolasse o outro. Tendo aquele ano por parâmetro e aquilo usado como regra proporcional, um não lesaria o outro. Por quê? A gente sempre vai calcular em torno do ano do jubileu. Ela vale mais porque está longe. Eu vou utilizar de forma maior e melhor. Ela vale menos porque está perto. Eu não vou utilizar muito. Rapidamente ela vai voltar. Da mesma forma, esse princípio de os escravos serem libertos era uma coisa, até um princípio de humanidade. Porque você imagina só, esse exemplo que eu estou trabalhando com ele de um homem ser próspero. Perdeu tudo, tem que se vender como escravo para sustentar a família. A família está passando fome, está passando necessidade. E aí ele se vende como escravo, e isso na época era permitido. Claro que o conceito de escravidão tratado aqui não era o conceito de escravidão que nós conhecemos nos dias de hoje. Havia regras que Deus estabelecia para que isso fosse feito. E aí a gente, assodadamente, pode pensar assim, poxa, mas não é injusto Deus permitir que houvesse escravidão? Por que ele não acabou com isso desde o início? E aí a gente pode fazer uma analogia com a questão do divórcio também. Porque não é justo também, né? Porque a Bíblia fala, aquilo que Deus uniu, que o homem não separe, é o princípio, né? Homem e mulher deixarão sua parentela e formarão uma só carne, mas o divórcio ele existe, estava na Bíblia. E quando Cristo foi indagado acerca disso, o que ele fala? Bom, não era legal, não seria legal ser assim, mas por causa da dureza do coração do homem, permite-se que isso aconteça, então estabelece regras. Da mesma forma, não seria interessante haver a escravidão do homem pelo homem, mas por causa da dureza do coração do homem, essas coisas acontecem. Então, regras são estabelecidas. E muitas coisas Deus permite por causa da dureza do nosso coração. Porque nós somos pessoas imperfeitas diante de uma natureza caída, trazida desde Adão até nós. O pecado habita em nós. Então, essas coisas acontecem. Só que Deus, ele regulamenta. Então, mas voltemos a esse exemplo que eu estava tratando. O camarada se vendeu em escravidão para poder sustentar a família. E aí ele vai trabalhar numa terra distante, que é a terra da sua família. Uma outra terra, como escravo. Aquela vida familiar, ele passa a não pertencer mais àquele núcleo, sabe? Aniversário de filho, festa de família, as festas fixas do calendário, aquela família passa por tudo isso,
separada daquele pai que está lá trabalhando escravizado. Para evitar que isso se prolongue no tempo, vem o ano do jubileu e os escravos são libertos. E esse pai que antes estava afastado da sua família, agora ele pode retornar para o seu lar, retornar para a sua família. Então isso é uma reconciliação. O ano do jubileu tem essa ideia de reconciliação, de as famílias se reconciliarem, de as pessoas terem de volta a terra que era de seus antepassados. É uma maneira de Deus zerar o jogo. Deus é um Deus de recomeços. O ano do jubileu é um ano de recomeço, é uma segunda chance. É Deus falando, deixa para trás o que para trás ficou, e daqui para frente é tudo zerado, é vida nova. A terra volta para as suas mãos, a sua liberdade volta, todos são reconciliados, e daqui para frente começamos tudo de novo. Essa oportunidade de recomeço. Essa é a ideia do jubileu. Por que que Deus faz isso também? Porque Deus quer mostrar, olha só, gente, vocês têm terra, vocês têm colheita, vocês têm riqueza, na verdade, vocês não têm nada, tudo é meu, eu sou o dono de tudo. Eu coloco tudo que me pertence nas suas mãos para que vocês sejam administradores, mas é tudo meu. Então, a terra que vocês estão vendendo, a terra é minha, o trabalho é meu, as pessoas, tudo é meu. Então Deus restabelece a ordem e reconcilia tudo, porque tudo é dele, tudo é por ele, tudo é para ele. Nós, e até hoje, se a gente for parar para pensar, a gente não é dono de nada. Você pode pensar assim, ah, o Bill Gates é um dos homens mais ricos do mundo, é dono de muita coisa. É, mas quando ele morrer, ele não vai levar nada disso. Para onde quer que ele vá, que eu não sei, aí é soberania de Deus, céu, inferno, aí é com Deus, não é comigo. Para onde quer que ele vá, eu garanto, ele não vai levar a riqueza dele. Ele não vai levar nenhum computador no túmulo, pode até levar, mas não vai passar para outro plano. Então, o que acontece? Se fosse realmente nosso, nós levaríamos tudo quando nós morrêssemos. Nós não vamos levar nada, vai ficar tudo aí. Quantas histórias de famílias se conhece aí que o pai trabalhou, construiu uma empresa, morreu, ficou, os filhos vieram e acabaram com tudo. A gente não é dono de nada, nada nos pertence, apenas administramos aquilo que o Senhor permite que esteja em nossas mãos e sob os nossos cuidados, é só isso. Uma coisa que é muito interessante em um conceito que está no capítulo 25 de Levítico, é o conceito de resgatador, está lá na apostila, no finalzinho da página 3. No capítulo 25 de Levítico, diz assim o versículo 25, se teu irmão empobrecer e vender alguma parte das suas possessões, então virá o seu resgatador, seu parente, e resgatará o que seu irmão vendeu. Na outra página. Parente resgatador era o parente mais próximo. Era sua responsabilidade redimir a propriedade que corria o risco de ser vendida para alguém de fora da família, bem como agir em favor da pessoa da família. Como eu falei, às vezes, por causa de dificuldades, a pessoa era obrigada a vender a terra, ou era obrigada a se vender como escravo. Mas e aí, para que as famílias continuassem no seu núcleo constituído, vem a figura do resgatador. E eu coloquei lá as três funções do resgatador. A primeira, redimir a propriedade ao comprador, o que foi perdido, e devolver aquele que foi forçado a vender. Você vendeu a sua terra para uma pessoa estranha. O seu parente resgatador, ele compra e resgata aquilo para que a terra permaneça dentro da sua família. Essa é uma das funções do resgatador. Uma segunda função, redimir a pessoa, isto é, um parente forçado a vender-se como escravo. Como eu falei, a pessoa às vezes ela estava numa dificuldade tão grande que ela se vendia como escravo. E aí vinha o parente resgatador e trazia, libertava aquela pessoa da escravidão. Claro, o resgatador, ele ia pagar o preço por aquele resgate. Então, ele pagaria o preço da terra, ele pagaria o preço que foi pago para que houvesse a libertação. Porque aquele que se vendeu como escravo, ele recebeu um valor para aquela venda. E esse valor seria restituído àquele a quem pagou. Sempre observando que, passado o decurso do tempo,
ou esse valor seria proporcional. Exemplo, como eu falei, se você vende a sua terra por 40 anos, ela tem um valor. Quando você vai comprar no trigésimo, você vai pagar descontando aqueles 10 anos em que a terra esteve na posse de quem comprou. Então, ali o cara pode ter tido 10 colheitas. Então, ele vai abater aquilo no valor do preço. Por quê? Porque a coisa tem que ser justa para que um não lese o outro. O conceito de justiça, ele permeia todo esse capítulo 25. Porque Deus não deu justo. Então, ele não admite que haja usura entre as pessoas. E a terceira é redimir o sangue. Ou seja, vingar a morte de um parente assassinado. Isso está lá em Números, como eu coloquei. Não é bem o conceito aqui, não se aplica nesse capítulo, mas também era uma das funções do resgatador, era de vingar a morte daquele parente que foi morto por outro. E aí, nós temos um resgatador muito famoso na Bíblia. Quem é que sabe o nome? Boaz. Boaz resgatou Ruth, Noemi. Na verdade, ele nem era o parente mais próximo, né? Tinha outro parente que não quis, porque o resgatador, ele tem que querer ser resgatador também. Tinha outro mais próximo que não quis, então Boaz foi e resgatou. E a figura de Boaz enquanto resgatador já apontava para a figura de Cristo enquanto nosso resgatador. Porque ali, ele era resgatador fisicamente daquelas pessoas, mas aquilo já apontava o que Jesus faria na cruz em resgate de todos nós que estávamos sendo massacrados pelo peso do pecado, pela culpa, e Jesus nos resgata. Então, um exemplo de resgatador que fica bem evidente é em Boaz, que é exatamente esse conceito de Levítico no capítulo 25. O jubileu e o novo no Novo Testamento. Então, o que acontece até aqui? Até que horas, pastor, que vai? Bom, o tempo está acabando. Até aqui, o que foi passado? O sábado enquanto dia de descanso consagrado ao Senhor. E, repito, ou reafirmo, a ideia do sábado não era para tirar um dia de bobeira, não era para o israelita ficar lá na tenda dele vendo Netflix, não era isso. Não tinha Netflix naquela época. Ele tinha que buscar a Deus, da mesma forma que hoje, quando nós temos o dia do Senhor, não é para ficar vendo jogo pela televisão ou ir para o shopping bater perna. É para estar em comunhão, o dia é para ser consagrado. Então nós vemos a ideia do sábado e o princípio do sábado. Se encerrou o sábado literal em Cristo, mas o princípio de consagração ele permanece nos dias de hoje. Nós vimos o ano sabático, que era aquele sétimo ano em que a terra descansava. E nós vimos o ano do jubileu, que era o ano da reconciliação, onde a terra voltava para as mãos do seu dono, onde aqueles que eram escravizados teriam liberdade, as dívidas seriam perdoadas, e judeu não gostava dessa parte. Perdoar a dívida não era com o judeu, ele gostava de cobrar, mas no ano do jubileu ele perdoava. Tudo isso para quê? Para que nós pudéssemos, para que o povo pudesse naquela época zerar e ter um recomeço, vida nova, ou nova vida como a nossa igreja. Só que isso, nós vimos que em Levítico, são sombras de coisas que apontam para uma realidade vindoura. Tudo isso que está sendo feito aqui, é literal, é porque Deus precisava ensinar de forma didática aquele povo. Colocar aquelas regras no coração do povo, até que o povo entendesse o significado, que aquilo mais do que literal, aquilo era algo que tinha uma projeção no mundo espiritual. E isso se cumpre em Cristo. E aí, como eu coloquei lá na apostila, o jubileu Novo Testamento, podemos ter lições do capítulo 25 de Levítico, que são atuais. Justiça social. O jubileu tinha o objetivo de impedir o acúmulo da riqueza da nação nas mãos de bem poucos. Se todo mundo
se alguns poucos, né, na verdade, comprasse a terra do outro e fosse acumulando, nós teríamos uma situação tal em que alguns poucos teriam muito e uma grande massa não teria nada, mais ou menos como acontece nos dias de hoje. Então, esse princípio de justiça social, reforma agrária, que o pessoal fala, ah, novidade, reforma, há 3.500 anos atrás, Deus já falava sobre isso. É, dizem os arqueólogos, pesquisadores, que quando foram encontrados alguns vestígios daquela época, a sociedade era mais ou menos igualitária. Então, durante um período, isso funcionou. Uns não teriam demais para que outros não ficassem sem nada. Isso funcionou. Então, esse conceito de justiça social que existia naquela época, a gente traz para os dias de hoje. Um outro era o de adoração social. O jubileu é apresentado como extensão do dia de sábado e do ano sabático. Mais do que um dia de consagração, era um ano inteiro de consagração. Mas um ano diferenciado. Por que esse ano era especial? Porque perdão das dívidas, liberdade dos escravos, retorno da terra, isso tudo já encaminhava para a obra redentora do nosso novo jubileu em Cristo. Virtudes pessoais. Amarás teu próximo como a ti mesmo. É um princípio moral amplamente abrangente que inspira a legislação do jubileu. Como acho que foi falado até aqui. Amarás teu próximo quanto a ti mesmo está em Levítico. Tem gente que pensa que Jesus falou isso pela primeira vez. Não, há 3.500 anos atrás, isso já era estabelecido como um princípio. Então, Deus, na sua infinita sabedoria, já apregoava não só o relacionamento entre Deus e o homem de forma vertical, mas a comunhão entre os irmãos de forma horizontal. Porque se eu amo o próximo como eu amo a mim mesmo, e presumindo que as pessoas se amam, né, eu não vou fazer para o outro o mal que eu não quero para mim. Então, se eu não quero mal para o outro, se eu não quero mal para mim, eu não vou fazer para o outro. Porque eu tenho que amar o próximo como a mim mesmo. Se eu não quero que o vizinho jogue lixo no meu quintal, eu não vou jogar lixo no quintal dele. E é a reciprocidade. Porque o amar, biblicamente, é mais do que um sentimento, é uma decisão. Eu decido amar o próximo. E o jubileu chama ainda atenção para a natureza passageira da vida, que no versículo 23 diz assim, pois vós sois para mim estrangeiros e peregrinos. E uma coisa que eu aprendi quando eu fiz o CIAB, o meu professor Evandro, ele me ensinou, da diferença entre o andarilho e o peregrino. Porque o andarilho é aquele que anda sem saber para onde vai. E quem não sabe para onde vai, qualquer lugar está bom. Esse é o andarilho. Mas o peregrino não. Ele anda, mas ele tem um alvo. Ele tem um foco, ele tem um objetivo. E o nosso objetivo é Cristo. Então nós somos peregrinos nesse mundo, como aqui está no princípio falando. Vós sois para mim estrangeiros e peregrinos. Deus, quando está falando, está falando, olha só, vocês estão aí, mas vocês, isso é passageiro. Não se iludam, não se apeguem demais às coisas materiais. Vocês são estrangeiros, vocês são peregrinos. Vai passar, outros virão e tudo é meu. Então não adianta a gente ficar se apegando às coisas materiais. É passageiro, isso vai passar. Mas o nosso foco tem que permanecer em Cristo. Para encerrar, veio Jesus e reinterpretou o jubileu. Porque como está lá na apostila, o que acontece? Por que Jesus reinterpreta? Vamos fazer uma cronologia. Jesus, antes de Jesus, deixa eu falar de um camarada, tem um teólogo chamado James Usher. Não sei se alguém já ouviu falar. Provavelmente não, porque eu também nunca tinha ouvido falar, é um maluco aí. Por que eu estou dizendo que ele é maluco? Ah, tem que respeitar o teólogo, sim, mas as pessoas têm algumas manias, né? Um conta moeda, outro conta clipe, outro coleciona selo. Esse camarada, ele contava anos do jubileu. Então ele pegou, esse James Usher, pegou, tendo como base o ano em que foi escrito o livro de Levítico, 1445 a.C., e ele contou os anos do jubileu, ele foi contando de 49 em 49 anos, em que ano caía, foi contando, não devia ter nada para fazer ali, pegou a calculadora e foi contando, 49 anos, tanto. E ele descobriu um negócio que é interessante, que o trigésimo jubileu
coincide com o 30º aniversário de Jesus. E o que, que acontece no 30º aniversário de Jesus? Jesus inicia o seu ministério. Ele vai ao Jordão, é batizado por João Batista. Dali ele sai, vai para o deserto. Por 40 dias ele jejua e é violentamente tentado por Satanás, mas ele resiste. E quando volta, ele entra numa sinagoga. Já revestido, cheio do Espírito Santo, ele entra numa sinagoga. E naquela época, eles não tinham livro como a gente tem hoje, não. A Bíblia eram rolos. Quando ele entra na sinagoga, como era de costume, o que, que acontece? Daqueles religiosos entrega para ele um daqueles rolos. E Jesus abre. E quando ele abre, é o rolo de Isaías, como está aí na apostila. E Jesus começa a ler. E ele lê. Lá no finalzinho da página 4. Então, lhe deram o livro do profeta Isaías. E abrindo o livro, achou o lugar onde estava escrito: o Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para evangelizar os pobres. Enviou-me para proclamar libertação aos cativos e restauração da vista aos cegos, para pôr em liberdade os oprimidos e apregoar o ano aceitável do Senhor. Glórias a Deus por isso. Então, Jesus vem fazendo a leitura do que está escrito em Isaías, ele lê isso à luz de Levítico, e vem apregoar, olha, o ano do jubileu tal qual vocês conheciam, ele agora tem um novo significado em Cristo. E é tão comprovado que Jesus se via como o jubileu, como essa inauguração do novo ano do jubileu, mas de uma nova modalidade, porque como está na apostila mais abaixo, ele fala: então passou Jesus a dizer-lhes, hoje se cumpriu a escritura que acabais de ouvir. E aí hoje, nós não somos mais cativos, não somos mais prisioneiros, não somos mais escravizados, porque isso passou. Há ainda alguns lugares onde existe escravidão, mas no mundo inteiro ela é condenada. O que nos aprisiona, o que nos escraviza e aquilo que nós precisamos de libertação é outra coisa. E aí você pode estar pensando aí comodamente: não, não preciso de libertação não, estou bem, estou aqui tranquilo. Às vezes sim, mas o mundo, ele se utiliza de sistemas para nos manter cativos que a gente às vezes nem percebe. Porque uma das maiores artimanhas que o diabo criou para manter alguém cativo e refém é você nem ter a noção de que é escravo. Porque se você não sabe que você é escravizado, você não busca a sua liberdade. E como é que hoje isso acontece? Muitas pessoas são escravas e dependentes do álcool. Isso aprisiona as pessoas. O alcoolismo. Famílias são destruídas por causa dessa chaga que tem na sociedade. As drogas aprisionam, escravizam os jovens aí. E você vai, você chega para um jovem e ele vai para uma rave, essas festas, bebida em excesso, drogas em excesso. Aí você pergunta para ele assim: sabia que você é escravo? Eu sou livre, eu estou curtindo a minha juventude, estou zoando, estou na balada. Tá não, você está escravo do álcool, você está escravo das drogas. Se uma pessoa de fora olha um jovem nessa situação, é deprimente, porque ele está lá doidão. Crente que está tirando onda, mas quem está de fora está vendo um trapo de ser humano se sacudindo. E, gente, nós somos criados à imagem e semelhança de Deus. Não é para ficar nessa indignidade, não. Essas coisas escravizam, as pessoas nem percebem que estão sendo escravizadas. Prostituição, pessoas escravas desse vício. Pornografia, quantas pessoas têm dificuldade de se livrar desse mau hábito. Sabe, o diabo ele vai inventando formas de escravizar e as pessoas nem percebem. Quer ver uma que o diabo usa para escravizar as pessoas? Não é o caso de ninguém aqui não, mas as pessoas nem percebem que estão sendo usadas. Fofoca. Fofoca não é de Deus. E olha, a pessoa tenta evangelizar a fofoca. Por quê? Como é que o cristão faz? Ele chega para o irmão, ele não vai fazer fofoca. O irmão chega para o outro e fala: temos que orar pelo irmão fulano. Por quê? Está sabendo não? Caramba aí! Aí começa. Estão evangelizando a fofoca. Não é de Deus.
Agora, uma coisa que está aprisionando o povo de Deus e a gente nem está percebendo são as redes sociais. Isso aí está roubando o tempo das pessoas. Pessoa, vai começar o trabalho, senta, não, vou dar só uma olhadinha para me atualizar. Vai no Facebook. Aí olha, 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 olha. Agora eu vou no Instagram. Aí olha, olha, olha. Ih, estão falando mal do fulano, vou reagir. Não, tá, tá, tá. Aí você começa a despejar um ódio que nem é teu. Porque não sei o que acontece, as pessoas nas redes sociais, todo mundo é valente, todo mundo briga, todo mundo xinga, todo mundo, é meu ponto de vista. Aquilo não pode ser de Deus, gente. Tem utilização legal? Tem, como tudo, a faca. A faca é bacana, você corta um pedaço de picanha, utilidade boa, mas ela também serve para matar. Então depende da destinação que você está dando. As mídias sociais são relevantes, até para evangelizar, mandar um áudio, mandar um vídeo, bacana. Pô, só pregação muito edificante do Hernando Dias Lopes, estamos aí, beleza. Mas as pessoas estão desvirtuando essa utilização, estão empregando para outros fins, e estão sendo escravas disso e nem estão percebendo. Nem estão percebendo. Mas aí qual é a notícia boa? A notícia boa é que Jesus pode nos libertar de tudo isso. Todos esses vícios, todas essas coisas que a gente nem sabe, mas está escravizado, Jesus pode nos libertar. Isso é que é fantástico. E aí, terminando aqui na apostila, a descrição do ano aceitável do Senhor, feita por Jesus, foi inspirada no ano do jubileu, como eu tinha falado. E é curioso, porque naquela mesma ocasião, quando Jesus fala, hoje, se cumpriu a escritura que acabais de ouvir, ele tinha plena consciência de que, assim como lá no passado, o ano do jubileu era o que libertava o povo, em Jesus nós somos libertos. E acontece até um fato curioso lá em Mateus, porque João Batista, quando ele está preso, já estou terminando, pastor, João Batista, quando ele está preso, ele envia discípulos a Cristo, porque ele está coração contrito, ele está, poxa, será que era ele mesmo que nós esperávamos ou haverá de vir outro? Ele manda discípulos. E os discípulos, quando chegam em Jesus e perguntam se ele era aquele a quem esperavam ou se haveriam de esperar outro, Jesus, ele faz algumas curas e ele não responde, não, eu sou aquele a quem esperava. Jesus não faz isso. Ele chega para os discípulos de João e fala, avisem para João. Os cegos veem, os coxos andam, os leprosos são purificados, os mortos são ressuscitados e aos idosos é anunciado o evangelho. Jesus está dizendo, eu sou o jubileu que eles esperavam. Eu sou esse jubileu. O nosso jubileu, que é Cristo, mais do que resgatar propriedade que a gente perdeu. Tem até uma musiquinha, né? Restitui, eu quero de volta o que é meu. Não tem um negócio desse aí? Deus pode até restituir, porque ele é Deus e pode fazer qualquer coisa. E às vezes ele vai te restituir um bem. Mas o verdadeiro jubileu que Cristo inaugurou e que é o jubileu que nós vivemos hoje. Hoje nós vivemos o sábado do jubileu em Cristo. O que Jesus quer resgatar, em verdade, é um lugar de intimidade que um dia nós tivemos com o Pai. Um dia, o homem teve uma intimidade de estar com Deus face a face todos os dias. E isso foi perdido. E é isso que o nosso jubileu quer resgatar, na verdade, na essência. Essa intimidade. Intimidade com Deus. E quando a gente... porque às vezes... Não sei se aconteceu com vocês, aconteceu comigo, acontece com muitas pessoas. Quando a gente tem um encontro com Cristo, a gente tem aquela sensação, pelo menos eu tive isso muito forte, poxa... Se eu tivesse conhecido Cristo há 10 anos atrás, eu teria feito tanta coisa diferente na minha vida. Essa sensação de que esse encontro foi tardio,
Isso, às vezes, porque a gente vê a liberdade que Cristo traz e olha para a vida que a gente levava e as amarras que ficaram e pensa, puxa, esse sentimento ele foi compartilhado. Eu vou só ler rapidinho a oração de Santo Agostinho, porque Santo Agostinho, ou Agostinho de Pona, Santo Agostinho, que é comumente conhecido, um dos pais da igreja, ele teve essa sensação quando ele se converteu, ele escreveu a oração de Santo Agostinho após sua conversão, não sei se alguém conhece, mas ele diz assim, ele recém-convertido, apaixonado por Jesus, ele escreve, tarde te amei, ó beleza tão antiga e tão nova, tarde demais eu te amei, eis que habitavas dentro de mim, e eu te procurava fora, eu, disforme, lançava-me sobre as belas formas das tuas criaturas. Estavas comigo, mas eu não estava contigo. Retinham-me longe de ti as tuas criaturas, que não existiriam se em ti não existissem. Tu me chamaste, e o teu grito rompeu a minha surdez. Fulguraste e brilhaste, e tua luz afugentou a minha cegueira. Espargiste tua fragrância, e respirando-a, suspirei por ti. Eu te saboreei, e agora tenho fome e sede de ti. Tu me tocaste, e agora ardo no desejo de tua paz. Essa é a sensação de quando a gente tem esse verdadeiro encontro com Cristo. Essa ânsia pela paz. E para encerrar, dessa vez, de encerrar mesmo. Como é que fica, irmãos, esse nosso caminho, essa nossa jornada, nós que somos peregrinos, com tudo isso que foi feito aqui durante esse curso de Levítico. Como é que fica isso? Bom, no meu modo de ver, duas coisas a gente leva de tudo que foi feito, dito, ouvido e lido aqui. Uma é que a maneira de ler Levítico nunca mais pode ser a mesma de que era antes disso. Então, quando nós lermos lá, não, porque pegou e imolou o animal, antes nós pensarmos, poxa, está matando o bicho? Não, nós pensamos assim, ah, um animal sem defeito e sem máculas foi sacrificado em meu lugar. E isso é sinal da graça de Deus, que já desde o Antigo Testamento me acompanhava. Então essa é a forma que nós passamos a ler Levítico. E a outra coisa que fica, é porque Levítico é esse chamado à santidade, né? Então, que nós possamos permanecer em santidade e nos santificando cada dia mais. Porque, assim como não tem como entender o sacrifício que Jesus fez na cruz sem entender Levítico, porque o que Cristo faz é revelar no seu nível máximo a sombra que Levítico está lançando. Então, para entender o sacrifício de Cristo, nós temos que entender Levítico. Mas todas essas coisas apontam para um futuro, porque Jesus, ele vai voltar. Jesus, ele é real. É uma pessoa. E nós, um dia, viveremos na Nova Jerusalém. Um dia, nós teremos corpos glorificados. Mas enquanto esse dia não chega, o que o jubileu que Cristo inaugurou nos mostra que essa realidade do reino dos céus, ela já pode ser vivida hoje. Porque hoje nós já somos nova criatura no sangue de Cristo. Então, que possamos viver em santidade, buscando a Jesus e aguardando aquele grande dia, o jubileu definitivo de todas as nossas vidas. Amém? Amém. Glórias a Deus. Agora eu acabei de verdade.